Bom dia a todos. Dá início, então, à nossa 31ª reunião pública ordinária da diretoria. Temos o quórum completo de 5 diretores. Temos para aprovação a ata da 30ª reunião pública ordinária da diretoria. Indago se tem alguma observação. Eu tenho uma observação, sim. Pois não. Só um momento. É sobre o processo tarifário. Na ata ficou registrado só a resolução que homologava as tarifas, ficou faltando as dos indicadores de qualidade. Então, no caso, isso na 30ª, foi da Celesc, que aconteceu o mesmo feito na 28ª, que foi da Excelsa. Então, só registrar na ata também a resolução que aprova os indicadores de qualidade. Ok, então fica retificada a ata para incluir o que já foi deliberado e até mesmo publicado as resoluções, né, que são duas, a tarifa da questão dos limites de ECFEC. Só então incluir na ata essas duas. Ok, feita a retificação, aprovada então com essas retificações a ata da 30ª reunião. Solicito então ao secretário que anuncie a sequência, que vamos deliberar os itens da pauta e já chamo o primeiro item. Então, bom dia a todos. Informando a nova ordem da pauta que foi aprovada pelo diretor-geral, que são dos itens de 1 a 12, e na sequência os itens 17, 18 e 26. E como é de praxe, a gente chama o conjunto dos itens do bloco, que nesta reunião representa os itens de 16 a 35, tendo em vista que eles serão deliberados conforme dispõe o artigo 12 da norma organizacional em conjunto. Informo que a decisão, com o inteiro teor do relatório, a fundamentação, bem como a minuta do ato administrativo, estão disponíveis em nosso sítio eletrônico desde a última sexta-feira, dia 19 de agosto. Informo também que os itens 24, 25 e 30, que são do bloco, foram retirados de pauta e que há destaque os itens 17, 18 e 26 do bloco, conforme já foi informado. Então, passa a... Então, indago se tem interesse em destaque mais algum item do bloco. Não havendo, submeto à votação o bloco, então, compreendido dos itens 16 a 35, exceto os itens 17, 18 e 26 que foram destacados, e os itens 24, 25 e 30 que foram retirados de pauta. Em votação. Eu voto pela aprovação do bloco. Eu também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Também voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Próximo item. Então, item 1, processo 48.500.1740.2016.24. A aprovação do edital do leilão número 3 de 2016, ANEEL e anexos, denominado primeiro LER de 2016, destinado à contratação de energia de reserva proveniente de novos empreendimentos de geração a partir de fonte hidrelétrica, com início de suprimento em 1º de março de 2020, consolidado após contribuições trazidas na audiência pública 26 de 2016. Diretor relator, doutor José Jurosa. Na reunião de número 15 deste ano, a diretoria da ANEEL determinou a instauração de audiência pública no período de 4 de maio a 3 de junho, visando obter subsídios ao aprimoramento da proposta de edital e respectivos anexos ao leilão número 3 de 16. E a partir da decisão foi emitido o aviso da audiência pública número 26. As contribuições às minutas do edital e ao contrato de energia de reserva foram analisadas por meio da nota técnica número 27 da Comissão Especial de Licitação e, mediante a nota técnica 269, a SGT propôs os valores de TUST e TUSD-G de referência para a central geradora participando desse leilão. Em 22 de agosto, foi exarado o parecer 423, pelo qual a Procuradoria-Geral examinou a minuta de edital e respectivos anexos do leilão número 3 e opinou pelo prosseguimento do licitatório. Destaca-se que, por meio do ofício 232 de 2016, a Secretaria Executiva do Ministério de Minas e Energia, na data de ontem, informou os seguintes parâmetros a serem aplicados ao leilão
3 de 2016. O custo marginal de referência do leilão em R$ 248,00 por megawatt-hora e o preço inicial do produto por quantidade fonte de elétrico também R$ 248,00. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria reitera o parecer 423/2016, opinando pela aprovação do edital do leilão, com o prosseguimento do procedimento licitatório. Trata-se de aprovação do edital e dos respectivos anexos do leilão número 3, denominado primeiro leilão de energia de reserva 16, destinado à contratação de energia de reserva proveniente de novos empreendimentos de geração a partir de fonte elétrica, com início de suprimento em 1º de março de 20, cujas minutas foram submetidas à audiência pública número 26. E as principais diretrizes do MME para esse leilão, que constam da portaria 104, vale inicialmente destacar o seguinte, que o leilão será realizado no dia 23 de setembro de 2016. Está restrito a empreendimentos de hidrelétrica a partir de CGH e PCH. Serão negociados contratos de energia de reserva na modalidade de quantidade de energia com prazo de suprimento de 30 anos. Foi também estabelecido um montante de 90% da garantia física do empreendimento como limite a ser negociado no leilão. O início do suprimento de energia dar-se-á em 1º de março de 20. Prevê a hipótese de rescisão do CER relativo a CGH, que venha a ser afetado por aproveitamento ótimo, em que haja comprometimento do atendimento ao lote de energia dos contratos de leilão. Estabelece também a vedação do empreendimento de aderir ao mecanismo de realocação de energia. Não se admite a ampliação do empreendimento nos casos de alteração do enquadramento como PCH, quer como CGH, sob pena de rescisão do CER. Não serão habilitados tecnicamente pela EPE empreendimento com CVO superior a zero, empreendimento do qual tenha sido comercializada energia em leilões de energia nova, de fontes alternativas ou de energia de reserva, e a CGH com capacidade instalada inferior a 1 MW. Também é vedada a participação de empreendimento que tenha entrado em operação comercial até a data de publicação do edital, e também que não existe garantia de recebimento de receita nos casos de indisponibilidade do sistema de transmissão e distribuição na data de início do suprimento contratual. Quanto aos empreendimentos cadastrados, a EPE registrou um cadastramento de 133 projetos para o primeiro LER, conforme discriminado no quadro abaixo, cujas fichas de dados e demais documentos serão examinados no processo de habilitação técnica que antecede a realização do leilão. Então, se os senhores observarem, os estados que mais, o estado que mais tem CGH e PCH é o estado do Paraná, com 40 na soma, e o de Santa Catarina com 34. Não, 30 no Paraná e 34 em Santa Catarina. Ou seja, teremos um total aí de 74 PCH e 59 CGHs. Um total geral de 988 MW de potência instalada. E as principais audiências, as principais contribuições à audiência pública foram recebidas pela comissão, enviadas por 14 instituições. O Instituto de Engenharia do Paraná, Furnas, CCE, Abrace, Apine, Eletro, Copel, Rincão Energia, AES, Neo Energia, Enerbran Energia, Camerge, Construnível e Rai Brasil. Do total, foram encaminhadas 44 contribuições, das quais 40 referentes a editais e 4 relativas à minuta do CER. E a tabela a seguir apresenta o resultado da análise de contribuições do leilão, ou seja, um total de 44 contribuições, 26 não foram aceitas, 3 foram aceitas parcialmente, 11 foram aceitas, 2 não foram aceitas, e duas foram aceitas do CER. E as contribuições e as correspondentes justificativas estão descritas no relatório de análise de contribuições anexo à citada nota técnica, sendo de destacar que as sugestões de aprimoramento aceito ou parcialmente aceito tratam de adequações textuais. E destaque desse leilão a participação de CGHs como vendedoras, fato inédito em leilões regulados, o que demandou da CEL e da SCG medidas que permitissem a participação dessa fonte. As CGHs, assim entendidas como centrais hidrelétricas, com potência instalada menor ou igual a 3 MW, estão dispensadas de outorga, devendo somente ser comunicada à ANEEL. Além disso,
Observa-se que esse tipo de central hidrelétrica não está obrigado a respeitar o aproveitamento ótimo em sua implantação e, por conseguinte, é passível de ser afetado por central hidrelétrica que almeje o aproveitamento ótimo. E na audiência pública foi proposta a emissão de outorga de autorização para a CGHs que vendesse energia, tendo como base o precedente existente nos leilões de compra de energia realizados pela ANEEL para atendimento aos sistemas isolados, em que a usina com capacidade reduzida recebe a outorga de autorização. Nesse sentido, o edital encerra a previsão de emissão de outorga de autorização para a CGHs vencedora, mas com duas ressalvas em relação aos direitos preconizados na resolução normativa 389, que diz: não será emitida DUP, denotando que o empreendedor deverá dispor por conta própria das áreas necessárias à implantação da CGH, e o potencial ótimo estabelecido nos estudos de inventário possui a precedência em relação à CGH, podendo ser revogada a outorga da CGH, caso o potencial ótimo venha a receber a outorga de autorização de concessão. E essa condição está aderente à diretriz do leilão, segundo a qual o CER poderá ser revogado caso a CGH venha a ser afetada por aproveitamento ótimo. Nesse ponto, entendo ser não apenas possível, mas principalmente necessária que a CGH, que comercializa energia no leilão, receba outorga de autorização para exploração do potencial, tendo como em vista a natureza e a finalidade que a CGH passa a ter pela venda de energia em leilão regulado. Além do mais, a participação de CGHs no leilão, principalmente de usinas com garantia física abaixo de 1 MW médio, demandou a alteração do valor do lote, passando a corresponder a 0,01 MW médio, conforme disposto na portaria 437 de 2016, que estabeleceu as diretrizes da sistemática do leilão. Outra novidade desse leilão é que a vendedora, para encaminhar conjuntamente com os documento de habilitação, requerimento de enquadramento no REID, nas condições estabelecidas na portaria 222 de 16, de forma a possibilitar o enquadramento do empreendimento nesse regime, já no ato de outorga de autorização. Tal medida é optativa para a vendedora e não se constitui parte no processo de habilitação do leilão. Registro que essa medida traz ganho de tempo substancial ao empreendedor, pois até o momento a solicitação de enquadramento no REID somente ocorria a partir da emissão da outorga. Então, senhores, diante do exposto que consta do processo em tela, voto pela emissão de resolução homologatória nos termos da minuta anexa, a fim de aprovar o edital do leilão número 3 de 2016 e os respectivos anexos do primeiro LER de 16, destinado à contratação de energia elétrica proveniente de novos empreendimentos de geração, a partir de fonte hidrelétrica, com início de suprimento em 1º de março de 2020, e estabelecer as tarifas de uso do sistema de transmissão TUS e as tarifas de uso do sistema de distribuição TUS e G, aplicáveis, conforme o caso, às centrais geradoras participantes do leilão número 3 de 2016. É o voto. Em discussão? Em votação? Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por aprovar o edital do leilão 3 de 2016, ANEEL, e os respectivos anexos, primeiro LER de 2016, destinado à contratação de energia de reserva proveniente de novos empreendimentos de geração a partir de fonte hidrelétrica, com início de suprimento em 1º de março de 2020, e estabelecer as tarifas de uso do sistema de transmissão e das tarifas de uso do sistema de distribuição, aplicáveis, conforme o caso, às centrais geradoras participantes do leilão 3 2016 ANEEL. Próximo item. Item 2, processo 48.500.21.19.2014.16. Revogação parcial da homologação e da adjudicação do leilão número 6 de 2014, denominado leilão A-5 de 2014, especificamente da Centro Norte Energia, titular do empreendimento da UTS-CNE, com potência instalada de 105 MW, da Comodoro Energética S.A., e da Presente de Deus Energética S.A., titular do empreendimento PCH Presente de Deus. Diretor-relator, doutor André Peptoni. Na terceira reunião pública extraordinária, que realizamos em 6 de fevereiro de 2015, essa diretoria colegiada, por considerar a recomendação da Comissão Especial de Licitação, unanimemente homologou parcialmente e adjudicou o objeto do leilão número 6, que foi o leilão A-5 de 2014, para início de suprimento em 1º de janeiro de 2019, a Centro Norte Energia,
a CNE, titular do empreendimento UTE-CNE, com potência instalada de 105 MW, dentre outras. E a decisão foi consubstanciada no aviso de homologação e adjudicação publicado em 9 de fevereiro de 2015. Na sequência, já em 2 de junho de 2015, por ocasião da 19ª reunião pública ordinária, o colegiado também, por recomendação da Comissão Especial de Licitação, por unanimidade homologou e adjudicou o objeto do leilão número 6. Para início de suprimento, em 1º de janeiro de 2019, a Comodoro Energética S.A., titular do empreendimento PCH Comodoro, com potência instalada de 10,3 megas, e também a Presente de Deus Energia Energética, titular do empreendimento PCH Presente de Deus, com potência a instalar de 13,4 megas. E a decisão foi consubstanciada desses empreendimentos no aviso de homologação e adjudicação publicado em 8 de junho de 2015. E aí, senhores diretores, após sucessivos pedidos de prorrogação do prazo para apresentar a garantia de fiel cumprimento, todos concedidos pela CEL e descumpridos pela Centro-Norte Energia, esta diretoria, por meio do despacho número 1415, de 31 de maio de 2016, negou provimento ao requerimento administrativo apresentado pela CNE para manter a decisão de não aceitar a minuta de apólice de seguro garantia apresentada pela requerente e determinar a execução da correspondente garantia de participação aportada. Inconformada com a decisão, a CNE interpôs pedido de reconsideração, ao qual essa diretoria colegiada também unanimemente negou provimento nos termos do despacho 1898 de 19 de julho de 2016. Em atendimento ao despacho 1415 de 2016, a Câmara de Comercialização de Energia, na condição de gestora das garantias dos leilões, conforme a orientação da Comissão Especial de Licitação, executou a garantia, revertendo-a em favor da Conta de Energia de Reserva, CONER. E registra-se que, mesmo após essas decisões e a execução da garantia de participação, a CNE apresentou um novo pedido de prazo para apresentar as garantias de fiel cumprimento. Ocorre que, conquanto novamente a CEL tenha concedido prazo até 4 de agosto de 2016, a CNE, mais uma vez, permaneceu inerte e não apresentou as garantias. Quanto à PCH Comodoro e a PCH Presente de Deus, verifica-se que ambas as usinas foram inscritas no leilão número 6, de 2014, como empreendimentos com outorga. Dessa maneira, as respectivas garantias de fiel cumprimento encontravam-se na ANEEL e, nos termos do item 13.1 do edital, deveriam ser adequadas ou substituídas pelas licitantes, para vincularem-se ao objeto e às condições do leilão, inclusive nos respectivos valores. E também, após sucessivos pedidos de prorrogação de prazo para apresentar a garantia de fiel cumprimento, todos concedidos pela Comissão Especial de Licitação e descumpridos, tanto pela Comodoro quanto pela Presente de Deus, mediante o ofício de 6 de junho de 16, de número 77, a CEL notificou os licitantes quanto à pendência e fixou 17 de junho de 2016 como prazo final para regularização sob pena de execução das garantias de participação aportadas. E por considerar que ambas as licitantes não aportaram as garantias no prazo fixado, a CEL, mediante os ofícios 98 e 99, ambos de 4 de julho, com fundamento no item 8.3 do edital, determinou à CCE que executasse as garantias de participação das licitantes, o que foi realizado mediante reversão dos recursos à CONER. E por intermédio das notas técnicas 26 de 2016, de 15 de agosto, e 28 de 2016, de 17 de agosto, a Comissão Especial de Licitação analisou o processo e submeteu à diretoria colegiada recomendação de revogar parcialmente a homologação e adjudicação do leilão número 6, especificamente no que se refere às licitantes Centro-Norte Energia, Comodoro Energética e Presente de Deus Energética, bem como que seja determinada a abertura de processo administrativo para aplicar às licitantes as penalidades previstas no item 16.1 do edital. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria opina pela revogação parcial da homologação e adjudicação do leilão, nos termos propostos pela Secretaria Executiva de Leilões. Bom, nos termos do item 13.1 do edital de leilão número 6, 2014, as vendedoras que negociarem energia no leilão deveriam recolher a garantia de fiel cumprimento junto ao agente custodiante no prazo de até 30 dias corridos após a publicação do aviso de adjudicação e homologação.
Registra-se que, consoante o edital, o item 13.3, o aporte garantia de fiel cumprimento é condição indispensável para emitir a outorga e para implantar e explorar o empreendimento dos vencedores e para subsequentemente assinar o contrato de comercialização de energia no ambiente regulado decorrente do leilão. Destaque-se ainda que o item 16.3 do edital estabelece que, e aqui eu vou ler o dispositivo, em especial a de aporte e garantias nos prazos estabelecidos, sujeitando a penalidade tipificada nessa seção, sem prejuízo de demais penalidades previstas em lei. Nota-se que, como relatado pela Comissão Especial de Licitação na nota técnica 26, em que pesem as sucessivas dilações de prazo, a CNE, passado mais de um ano e seis meses, 561 dias para ser preciso, da homologação e da adjudicação, ainda não aportou a respectiva garantia de fiel cumprimento, mesmo após a execução da garantia de participação e a concessão de prazo adicional até 4 de agosto, a licitante permaneceu inerte. E dessa maneira, então, a CEL recomendou, nos termos do item 16.3 do edital, revogar a adjudicação referente ao TSNE, bem como instaurar processo administrativo tendente a aplicar à adjudicatária a suspensão temporária do direito de contratar ou participar de licitação promovida pela ANEEL por um ano. Essa relatoria entende que tem razão a CEL, haja vista que o comportamento da adjudicatária, que após um ano e seis meses da homologação e adjudicação ainda não aportou a respectiva garantia de fiel cumprimento, caracteriza descumprimento à obrigação assumida e configura a recusa em obter a autorização e assinar o CCAE, razão pela qual deve-se revogar a homologação e adjudicação referente ao TSNE. Aponta-se que, como relatado pela Comissão Especial de Licitação na Nota Técnica 28, em que pese também essa excessiva dilações de prazo, as garantias de fiel cumprimento também não foram adequadas ou substituídas pela Comodoro Energética e pela Presente de Deus Energética. As licitantes permaneceram inertes, mesmo após prévia notificação e fixação de prazo final para regularização, bem como após a execução das respectivas garantias. Então, dessa maneira, a CEL recomendou, nos termos do item 16.3 do edital, revogar a adjudicação referente a PCH Comodoro e PCH Presente Deus, bem como instaurar processo administrativo tendente a aplicar às adjudicatárias a suspensão temporária do direito de contratar ou participar de licitações promovidas pela ANEEL por um ano. Julga-se que a CEL igualmente tem razão, pois o comportamento das adjudicatárias, que após um ano e dois meses da homologação e da adjudicação, permanece inerte e não aporta as respectivas garantias de fiel cumprimento. Caracteriza descumprimento à obrigação assumida e configura recusa em assinar o CCAR, razão pela qual deve-se, também com fundamento nos itens 8.13, combinado com 8.15 do edital do leilão número 6, revogar a homologação e adjudicação referente a ambas as PCHs. Reputa-se ainda, diante do lapso transcorrido desde a homologação e adjudicação das usinas, como adequada e oportuna a abertura de processo administrativo tendente a aplicar aos licitantes as penalidades previstas na seção 16 do edital de leilão número 6/2014. Por fim, registra-se que, como apontado pela Comissão Especial de Licitação nas notas técnicas 26 e 28, ambas de 2016, no caso do leilão número 6, todas as licitantes foram classificadas, razão pela qual não há outras proponentes a serem convidadas para homologação e adjudicação. Com apoio nessa fundamentação e no dispositivo do processo número 48.500.0021.19/2014-16, voto por revogar a homologação e adjudicação da Centro-Norte Energia, titular do empreendimento TSNE, da Comodoro Energética, titular do empreendimento PCH Comodoro, e da Presente de Deus Energética, titular do empreendimento PCH Presente de Deus, e determinar a abertura de processo administrativo tendente a aplicar à Centro-Norte, a Comodoro Energética Presente de Deus, as penalidades previstas na seção 16 do edital de leilão número 6/2014. É o voto. Em discussão. Quem que é o responsável por atender essa item B aqui? Quem que abre o processo para aplicar? É a CEL? Não, é a SCG. É a CFG, não? Bem, eu acho que na dúvida é melhor dizer quem é. Essa que é a minha sugestão. Okay. Endereçar aqui quem que seria responsável por isso. Eu penso que seria a SCG. Eu penso que seja a SCG também. Não é? Porque não é uma punição nos termos da 63, é da gestão do contrato. É a gestão do contrato SCG. É. Talvez então fosse o caso de explicitar aqui, né? Porque senão fica essa
dúvida e talvez ninguém tome a iniciativa. Ok, a gente ajusta a terminar SCG a abertura. Ok, então em votação. Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. SCG não está aqui, né, Romário? Então, fica fácil. Né? Então, proclamo que a diretoria decidiu por revogar a homologação e adjudicação da Centro Norte Energia S.A., CNE, titular do empreendimento TE-CNE, com potência instalada de 105 MW da Comodoro Energética S.A., titular do empreendimento PCH Comodoro, com potência instalada de 10,3 MW e da Presente de Deus Energética S.A., titular do empreendimento PCH Presente de Deus, com potência instalada de 13,4 MW no leilão 6/2014 ANEEL. E também por determinar a SCG a abertura de processo administrativo tendente à aplicação a Centro Norte Energética S.A., CNE, e Comodoro Energética S.A., a Presente de Deus Energética S.A., as penalidades previstas na seção 16 do edital, que diz respeito das penalidades do edital do leilão 6/2014 ANEEL. Próximo item. Tem três processos: 48.500, 40.69, 2016-73. Prorrogação do prazo de vigência das tarifas de aplicação da Companhia Energética de Alagoas e da Companhia Energética do Piauí, em função de sua designação como responsáveis pela prestação do serviço público de distribuição de energia, nos termos e condições estabelecidos pela Portaria 388 de 2016 do MME. Diretor relator, Dr. Tiago Correia. Bom dia a todos. Por meio do despacho número 3.540, de 2015, a ANEEL recomendou ao Ministério de Minas e Energia a prorrogação das outorgas da concessão da Companhia Energética de Alagoas, a CEAL, e da Companhia Energética do Piauí, CEPISA, dentre outras. O MME, acatando a recomendação, deferiu as referidas prorrogações e convocou a CEAL e a CEPISA, nos termos do artigo 11, parágrafo 2º da Lei 12.783, para assinatura do novo contrato de concessão, no prazo de 210 dias, a partir da data de publicação do referido despacho. Em 22/6/2016, foi publicada a medida provisória número 735, estabelecendo diretrizes adicionais nos casos da não prorrogação das concessões de geração, transmissão e distribuição de energia elétrica, quando o prestador do serviço for pessoa jurídica sob controle direto ou indireto da União. Em 26/6/2016, expirou o prazo estabelecido para a CEAL e a CEPISA assinassem um novo contrato de concessão, a fim de formalizar suas intenções de se manterem como agentes prestadores do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica em suas respectivas áreas de concessão. A CEAL e a CEPISA, bem como as demais concessionárias do Grupo Eletrobras e a CEA, optaram pela não assinatura do novo contrato de concessão e abdicaram do seu direito de renovação da concessão. Nessa mesma data, foi publicada a Portaria MME nº 388, aprovando os termos e as condições para a prestação de serviço público de distribuição de energia elétrica por órgão e entidade da Administração Pública Federal, com vistas a garantir a continuidade da prestação do serviço até a assunção de novo concessionário, nas áreas cuja concessão não tenha sido prorrogada nos termos da Lei nº 12.783. Em 3/2/2016, foram publicadas as portarias 423 e 424, as quais designaram respectivamente a CEPISA e a CEAL como responsáveis pela prestação do serviço público de distribuição de energia elétrica nos termos e condições estabelecidos na portaria número 388, até a assunção do novo concessionário. As portarias de designação estabeleceram que os reajustes tarifários para a CEPISA e para a CEAL fossem realizados de modo ordinário e com periodicidade anual a partir de 28 de setembro de 2016. No entanto, de acordo com os contratos de concessão de serviços públicos de energia elétrica número 4 e número 7, ambos de 2001, o reajuste tarifário anual das duas concessionárias ocorre sempre em 28 de agosto. Logo, as tarifas resultantes dos reajustes anuais de 2015 da CEPISA e da CEAL, homologadas respectivamente pelas resoluções número 1949 e 1984, encontram-se vigentes no período de 28 de agosto e 27 de agosto e precisam ser prorrogadas então até a data de 27 de setembro, para que possa então entrar a nova tarifa. Em 15/8/2016, foi sorteado o relator. É o relatório.
Procuradoria. Com relação aos itens 3 a 11, a Procuradoria opina pela presunção de juridicidade das decisões a serem proferidas pela diretoria. Então, com a publicação das respectivas portarias, a 423 a 424 do Ministério de Minas e Energia, objetivando a garantia da continuidade da prestação de serviço até a assunção do novo concessionário nas áreas de concessão da CEPISA e da CEAL, essas distribuidoras tiveram alteração da data de aniversário contratual, sendo necessária a publicação de ato específico para prorrogar a vigência das atuais tarifas de aplicação até a nova data estabelecida. A tabela 1 a seguir indica a resolução homologatória vigente e o período em que as tarifas atuais dessas concessionárias devem ser mantidas. Então, a vigência original e o período de prorrogação. Aqui é 27/9, né? De 27/8 a 27/9. Isso, né? E além das tarifas de aplicação, faz-se necessária a prorrogação de outras tabelas e valores constantes na resolução homologatória, que aprova o resultado do processo tarifário de 2015 das concessionárias, conforme a tabela 2 a seguir. Então, tem as tabelas prorrogadas, né, os itens ali. E devido à prorrogação das tarifas de aplicação, alguns direitos e obrigações acessórios relacionados com os processos tarifários precisam também ser estabelecidos nos casos em que a nova data contratual ultrapassa o mês de competência do aniversário antigo. Aqui destaco-se aqueles itens que têm seus valores associados à cobertura tarifária vigente e não possuem mecanismo de compensação de variação de valores, como é o caso das cotas mensais da CDE Energia, da conta CR e da parcela mensal do custo de conexão DIT de uso exclusivo. Igualmente, a subvenção da CDE repassada pela Eletrobras às concessionárias relativas aos descontos tarifários do artigo 3º do Decreto 7.891, por terem valores atrelados às tarifas vigentes, também precisam ser objeto de prorrogação. Quanto à conta mensal da CDE Energia e da CDE associada à conta CR, os valores foram definidos até o mês de competência anterior ao aniversário contratual antigo, tanto para a cobertura tarifária quanto para o recolhimento Eletrobras e a CCR, respectivamente, conforme resoluções homologatórias 1857 e 1863. Deste modo, em decorrência das prorrogações das tarifas e como a nova data contratual ultrapassa o mês de competência do aniversário antigo, faz-se necessário estabelecer o valor das cotas para os meses adicionais, até o mês de competência que antecede a nova data contratual, conforme demonstrado nas tabelas 4. Então, se estabelece aqui o valor mensal, né, a ser correspondente à CDE Energia e o correspondente à CDE da conta ACR. Importante salientar que os valores das cotas mensais da CDE Energia conta CR e da CDE Energia normal, aprovados por meio das resoluções homologatórias 2004 e 2077, respectivamente, devem ser considerados apenas a partir da competência do processamento do reajuste ou revisão tarifária ordinária da respectiva concessionária, ou seja, observada a sua nova data de aniversário contratual. Com relação à subvenção da CDE para a cobertura dos descontos tarifários concedidos pela concessionária, seus valores foram fixados nas respectivas resoluções homologatórias de 2015, com vigência para competência no período de referência original, ou seja, por apenas 12 meses, não considerando as novas datas do aniversário contratual. Ocorre que o valor da subvenção da CDE apurada em cada ano é composto de duas parcelas, sendo a primeira referente ao ajuste do ano tarifário anterior e a segunda parcela relativa à previsão para o período tarifário subsequente. A parcela relativa ao ajuste deve se exaurir no período de 12 meses, não podendo seu valor ser prorrogado. Sendo assim, como a nova data contratual ultrapassa o mês de competência do aniversário antigo, mais de 12 meses, faz-se necessário estabelecer o valor a ser repassado pela Eletrobras em relação aos meses adicionais até o mês de competência que antecede a nova data contratual, o qual deve corresponder apenas ao valor mensal da previsão. E aí esses valores estão discriminados na tabela 5. Por fim, cumpre informar que, por estarem sendo prorrogadas as tarifas de aplicação de cada concessionária, nas quais estão contidos todos os componentes financeiros contemplados no cálculo tarifário 2015, as diferenças de receita maior ou a menor, decorrente do fato de ter havido faturamento desses itens financeiros no período superior a 12 meses, serão devidamente examinadas caso a caso para fins de reversão no cálculo tarifário a ser processado na nova data de reajuste. Então, pelo exposto, considerando que consta o processo 48.500.0040.69.2016-73, voto por prorrogar o prazo de vigência das tarifas atualmente praticadas pela Companhia Energética de Alagoas, CEAL, e Companhia Energética do Piauí, CEPISA, até 27 de setembro, conforme resoluções em anexo. É o voto. Em discussão,
Thiago, eu me confundi todo com essas datas. Qual é a nova data do aniversário destes duas? É 28 de setembro. Aí a tarifa tem que ser prorrogada até um dia antes. A portaria de designação colocou 28 de setembro? Isso. Ah, não foi 31 de agosto, não? Quer dizer, então o ano que vem vai ficar um intervalo menor do que um ano. Quer dizer, postergou o reajuste para 28 de setembro deste ano e a revisão carimbou 31 de agosto de 2017, é isso? É porque também nesse caso dessa em particular, não, dessas duas, né? Não havia tempo hábil entre a designação e o cálculo da data original. É isso, por isso que isso, para as demais não houve a mudança, né? Porque ela já estava um pouco mais à frente. Ah, sim. Ok. Então, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria, então, decidiu por prorrogar o prazo da vigência das tarifas atualmente praticadas pela Companhia Energética de Alagoas, CEAL, da Companhia Energética do Piauí, CEPISA, até 27 de setembro de 2016, conforme as resoluções. Próximo item. Item 4, processo 48.500.10.80.2016.81. Reajuste tarifário anual de 2016 da Eletroeletricidade e Serviços S.A. vigorará a partir de 27 de agosto de 2016. Diretor relator, doutor Reive Barros, informo que há pedido de sustentação oral. A Eletro é concessionária de serviço público de distribuição de energia elétrica e atende cerca de 2,4 milhões de unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa um faturamento anual da ordem de 3,9 bilhões. Em 27 de fevereiro de 2015, mediante a resolução 1858, foram homologados os resultados da revisão tarifária extraordinária RTE das concessionárias de distribuição de energia elétrica. Os custos adicionais considerados na RTE foram alocados como componentes financeiros, não alterando em regra as tarifas econômicas homologadas no processo tarifário de 2014. E no caso da Eletro, o efeito médio homologado pela resolução 1858 foi de 24,25%. A resolução 1944, de 25 de agosto de 2015, homologou o resultado da quarta revisão tarifária periódica da Eletro, que representou um efeito médio tarifária de 4,20% para os consumidores da distribuidora em relação às tarifas homologadas na RTE 2015. A Superintendência de Gestão Tarifária SGT, através da nota técnica 279, de 18 de agosto de 2016, consolidou o cálculo do reajuste de 2016 da Eletro. E no dia 17 de agosto de 2016, a SGT encaminhou via correspondência eletrônica ao Conselho de Consumidores da Eletro as planilhas finais do cálculo da RTA de 2016, conforme dispõe a resolução normativa 652 da ANEEL de 17 de março de 2015, que aprovou a revisão do submódulo 3.1, 8.2 e 10.2 do PRORET, procedimento de regulação tarifária, é o relatório. A sustentação oral será feita pelo Dr. Saulo de Tarso Castilho Júnior, representante da Eletro. Bom dia a todos, bom dia, senhores diretores. Eu venho aqui pela Eletro expor um fato que acontece com frequência nos processos de tarifários da Eletro e acredito que em muitas outras distribuidoras também. A questão é que o impacto dos itens financeiros no valor do reajuste ou da revisão. Como vocês podem ver ali no gráfico, na tabela, nos reajustes de 2014 e nos reajustes de 2015, esse impacto representa muito mais do que um terço do percentual total do reajuste tarifário ou da revisão tarifária que aconteceu. Isso significa que há um impacto relevante no caixa da empresa ao assumir essas variações e sempre necessitamos de empréstimos para cobri-las.
seria importante que a cobertura tarifária fosse a mais assertiva possível, para evitar esse impacto no caixa das distribuidoras e a volatilidade nos índices tarifários. Para 2016, o impacto não é tão significativo, mas já se vislumbra aí para 2017, para no decorrer do ano tarifário, em sequência agora após o reajuste, alguns impactos que são relevantes para a Eletro. O primeiro deles é a alteração do preço da energia de Itaipu. A MP 735, ainda vigente, assumiu aí que as tarifas de Itaipu tenham no seu preço a integralidade do custo relativo ao fator multiplicador de 15,3 vezes. Né? Isso foi tratado num acordo entre a República do Brasil e a República Paraguaia, e foi um acordo lá em 2009, foi promulgado por um decreto 7506, de 27 de junho de 2011. Isso faz com que tenhamos um impacto na tarifa de aproximadamente 5,5% na tarifa em dólar de Itaipu, a partir já vigorando a partir retroativa 1º de janeiro de 2016. Né? Entendemos aqui que essa MP é um ato do governo e creio que ele não irá rever essa posição. Portanto, isso é sabido pela ANEEL também, entendemos que a ANEEL poderia já nos repassar esse aumento que ocorrerá talvez em janeiro, e aí vamos carregar uma CVA até agosto do ano que vem. Outro ponto que foi pleiteado pela Eletro é com relação à tarifa de Angra, da Eletronuclear. Em 2015, por intermédio da resolução 2006, a ANEEL fixou uma tarifa lá de R$ 206 por megawatt-hora para o ano de 2016, calculada através de uma receita fixa. A Eletronuclear, através de uma reconsideração que foi acatada pela ANEEL, teve a receita fixa alterada e, com isso, o despacho lá 911 homologou uma nova tarifa para a Nuclear de Angra. Esse ajuste, a princípio, deve ocorrer a partir de janeiro de 2017, sendo retroativo ao ano de 2016. O que foi solicitado de novo pela Eletro é que isso fosse antecipado para que não causasse os mesmos problemas de CVA. Ou seja, em 2017 teremos um reajuste retroativo de R$ 3,00 a mais por megawatt-hora e terá sido carregada uma CVA até meados lá de agosto. Um outro ponto colocado pela empresa refere-se ao risco hidrológico dos contratos de cotas de garantia física e a exposição ao mercado de curto prazo de Angra. Atualmente, esse risco hidrológico das cotas e da exposição tem o seu repasse integral posterior à sua concretização. Ou seja, a tarifa cobre, a receita da tarifa atual de 2016 cobrirá apenas a RAG das cotas, das geradoras de cotas, e a receita fixa de Angra, sendo que as diferenças serão apuradas no ano que vem. O que acontece? Se houver aí um despacho de bandeira amarela ou bandeira vermelha, e essa cobertura será coberta por essa bandeira. Como estamos num momento de baixa carga e pouco despacho térmico, não acredito que haverá um acionamento de bandeira amarela ou vermelha. E, portanto, não teremos adicional para a cobertura desses recursos durante esse período todo que se vislumbra aí do ano tarifário. O pleito era que fosse concedida essa cobertura prévia, tanto para o risco hidrológico dos contratos de cota, quanto para a exposição do mercado de curto prazo de Angra. O último ponto refere-se à sobrecontratação de energia. O cálculo atual do PRORET e o que foi colocado a princípio aqui no reajuste da Eletro considera um componente financeiro que cobre o período de janeiro a maio de 2016. O que está ocorrendo no Brasil é que esse impacto da sobrecontratação assume valores muito altos, muito significativos para a grande maioria das empresas, sendo que a antecipação dos recursos
de componente financeiro se torna um item muito importante para fazer frente aos custos não cobertos por um mercado que está caindo, ou que caiu, né? As resoluções 255 de 2005, alterada pela 609 de 14, previam uma constituição de previsão de financeiro para sobrecontratação nos processos tarifários. Esse valor foi, esse item foi revisto, né, foi revertido no reajuste, que seria revertido no reajuste subsequente. Esse valor, esse item foi revogado com a aprovação da quarta fase da AP38, e o que estamos propondo, né, é uma, da mesma forma como se faz hoje, a utilização do método de cálculo que contemple, aí, proposto até na abertura da quarta fase, que contemple um componente financeiro para todo o período de 2016. Essas são as solicitações da Electro, né, e que, para que os processos anuais, sejam de reajuste ou sejam de revisão, fossem mais assertivos e não ocorresse com que as tarifas sofram volatilidades de um ano para outro, quando está caindo, você dá um aumento positivo ou o contrário. Esse é o pleito da Electro, eu agradeço a atenção de todos vocês. Muito. O reajuste tarifário anual da Eletro conduz a um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de menos 13,4%, sendo menos 15,02% em média para os consumidores conectados em alta tensão e menos 12,28% em média para os consumidores conectados em baixa tensão. Então, na tabela 1, nós temos o efeito médio a ser percebido pelo consumidor, e aí que corresponde a 13,4%. Se nós formos ao gráfico 1, esse gráfico apresenta o efeito médio e os valores que levaram a esse efeito médio. Primeiro, em cargos setoriais teve uma redução de menos 2,44%, o custo de transmissão 0,19%, a aquisição de energia em menos 2,28%, a distribuição 2,03%, componentes financeiros menos 3,41%, o efeito da retirada de financeiros anteriores, menos 7,49%, isso levou, na sua composição, esse efeito médio de menos 13,40%. A tabela 2 apresenta os itens de custos, né, que conduziram esse efeito. Primeiro, quando nós vamos à parcela A, houve uma variação negativa de menos 5,82%. Em cargos setoriais, também negativo, menos 9,53%. O custo da transmissão positivo em 3,22%. O custo de aquisição de energia mais pró-infra, menos 4,94%. Isso levou a um total da parcela A de menos 5,82%. E com relação à parcela B, o valor corresponde a positivo em 9,11%. Então, esses são os valores que levaram a parcela A e a parcela B. E quando nós fazemos uma avaliação da componente financeiro do processo atual de menos 3,41%, e em relação aos anos anteriores, nós temos aí a composição de todos os CVAs que levaria a um valor negativo de 7,49%. Isso tudo é ponderado, levaria um efeito médio a ser percebido pelo consumidor já citado de menos 13,4%. A parcela A representa 75,7% dos custos da concessionária. A variação de custo apresentou negativo 4,53% na composição do índice tarifário e reajuste tarifário. O valor total dos encargos setoriais diminuiu em 9,53% em comparação com os valores referentes ao reajuste anterior, correspondendo ao efeito médio tarifário de menos 2,44%. Destaca-se principalmente a redução do orçamento da CDE Uso, decorrente da recente aprovação das cotas anuais de CDE para 2016. E conforme a resolução a 2077, de junho de 2016, contribuiu para o efeito médio de 5,51% do atual reajuste da Eletro. O custo da compra da energia está explicitado no gráfico 2, e aí nós temos o valor total de menos 2,28%, que corresponde aos valores das componentes da moda da energia, que nós vamos direto ao detalhamento da compra na tabela 3. Na tabela 3, nós temos os montantes dos contratos, contratos excedentes de disponibilidade, quantidade,
CCR, unidade de quantidade, nova alternativa, Madeira e Belo Monte, bilateral, Angra 1, Angra 2, cotas da Lei 12.783, Itaipu e Proinfa. Então, tudo isso, considerando os montantes de energia, a variação entre o ano anterior e o ano em curso, levou a uma variação negativa de 4,9% no valor do custo de aquisição de energia. Quando nós analisamos a parcela B, essa representa 24,93% dos custos da Eletro e seu incremento correspondeu a 2,03% do total do efeito médio a ser percebido pelos consumidores. Para a atualização da parcela B, considerou-se a variação acumulada do IGPM entre agosto de 2015 e julho de 2016 de 11,63%, quando subtraído do fator X de 2,53%, resulta um fator de atualização da parcela B em 9,11%. Com relação ao fator X, foram considerados componentes PD e T, definidos na última revisão tarifária do Eletro, e esses valores corresponderam a 1,28% e 1,38%, respectivamente. Com relação ao componente Q do fator X, foi calculado considerando os pesos dos indicadores DEC e FEC, resultando no percentual de menos 0,3%. Os gráficos 3 e 4 apresentam a participação de cada segmento do custo da composição da receita distribuidora sem e com tributos, explicitando a proporção da fatura de energia que se destina a ressarcimento dos custos incorridos. Vamos direto ao gráfico 4. Esse gráfico 4 é a composição da receita com tributos. Quando analisamos esse gráfico 4, verificamos um custo de energia que corresponde a 31,8%, o custo da transmissão de 4,7%, os encargos setoriais 19,5%, tributos 25,5% e o custo da distribuição, que corresponde a 18,6%. Quanto aos componentes financeiros a serem recuperados no próximo período tarifário, ressalva-se a CVA SSER, que contribuiu para um efeito médio de menos 5,52%, que somado à CVA dos demais encargos setoriais resulta em efeito médio de menos 2,28%. A superintendência destacou ainda que a receita proveniente da aplicação dos adicionais das bandeiras tarifárias amarela e vermelha e do repasse das contas bandeiras que foram deduzidas dos totais apurados de CVA Energia e da CVA SSER contribuiu para que a tarifa de eletro não sofresse aumento adicional médio de 13,58%. No tocante aos efeitos das liminares que concedeiam isenção do pagamento de parcelas controversas do encargo tarifário da CDE, conforme deliberado por esta diretoria colegiada na reunião pública de 14 de junho de 2016, salienta-se que foi reformulada a decisão de repassar a perda de arrecadação correspondente aos demais consumidores de energia, sem proteção judicial, passando a refletir na execução orçamentária do fundo setorial e, consequentemente, no reembolso efetuado aos beneficiários cujos gastos estão sendo contestados na Justiça. Com isso, os cálculos de reajuste das revisões tarifárias das distribuidoras também não mais serão afetados pelos efeitos das liminares. E para a penalização dessa decisão, conforme consta no despacho 1576 de 2016, a distribuidora foram autorizada a modular as cotas mensais da CDE a serem pagas à Eletrobras, descontando a perda de arrecadação do encargo decorrente das liminares. A tabela 4 apresenta a consolidação dos valores dos componentes financeiros. E aí nós temos todos os componentes financeiros com os itens respectivos, que leva a um valor negativo de menos 3,41%. A SGT destacou que o efeito médio a ser percebido pelos consumidores, valor já citado, contribuiu para que a tarifa bem residencial da concessionária evoluísse nos últimos 8 anos abaixo da variação do IGPM e IPCA. E nós observamos isso no gráfico. Né? Esse gráfico ele apresenta uma trajetória considerando a evolução da tarifa B1 residencial desde agosto de 2007 até agosto de 2016. E nós percebemos que a trajetória sempre foi abaixo, né, a partir de agosto de 2011, agosto de 2014 teve uma evolução, culminando com a RTE, que levou a um patamar superior às variações de IGPM e IPCA, mas com essa decisão agora do reajuste negativo, passaria a uma tarifa de 447,9. Com relação à subvenção da CDE,
o valor mensal a ser repassado pela Eletrobras Eletro em relação às competências entre agosto de 2016 e julho de 2017 será de R$16.981.607,25. Esse valor já inclui ajuste da diferença dos valores previstos e realizados entre agosto de 2015 e julho de 2016. Por fim, cabe análise quanto ao pedido de reajuste tarifário contratual apresentado pelo Eletro mediante a carta CT-140, conforme segue. Essa análise foi feita com base na solicitação do Eletro, que inclusive foi apresentada aqui na sustentação oral. Primeiro, com relação à sobrecontratação referente aos componentes financeiros referentes à sobrecontratação de energia. A empresa solicita o reconhecimento de um componente financeiro a fim de antecipar os valores referentes à sobrecontratação / disposição de energia nos termos da resolução 255, revogada pela resolução 703, para fazer frente ao descasamento temporal entre o custo de aquisição de energia e a sua correspondente receita, haja visto o cenário de sobrecontratação conjugado com bandeira tarifária verde e PLD baixo. A SGT, através da nota técnica 279, destacou que a análise realizada no voto de minha relatoria, que apresentou o resultado da audiência pública. E aí tem o resultado da audiência pública que foi considerado nesse voto. Portanto, a análise realizada no âmbito da audiência pública 78/2011, que resultou na publicação da 703 e na revogação da 255/2007, abordou o cenário alegado pela Eletro em seu pedido e concluiu que os outros componentes previstos na cobertura tarifária da concessionária, não utilizado nas situações alegadas pela Eletro, podem cobrir os custos incorridos pela empresa com subcontratação de energia. Ademais, não existe normativa que possibilite a inclusão do componente financeiro de previsão de subcontratação para um cenário de bandeira verde. Entende-se assim que não cabe o atendimento a este item. E nesse caso específico, nós temos já alternativas para mitigar a subcontratação. Nós temos a 711, nós temos as sobras do MCSD, portanto, são instrumentos regulatórios que foram apresentados pela agência que permite se fazer uma negociação entre o agente de geração e o agente de distribuição no sentido de reduzir as sobrecontratações tanto quanto possível. Com relação à alteração do preço de energia de Itaipu, a Eletro solicita que a tarifa de Itaipu, considerada na cobertura da parcela A, incorpore os potenciais efeitos da aplicação da medida provisória 735, de 22 de junho de 2016. A nota técnica da área técnica ressaltou a determinação estabelecida na ProRet, submódulo 3.2, de que a cobertura de custos com aquisição de Itaipu seja obtida a partir da tarifa de repasse vigente na DRP. Cabe esclarecer que a aplicação de nova tarifa de repasse da Itaipu Binacional, decorrente da MP 735, somente poderá ser realizada após publicação da resolução homologatória, o que ainda não ocorreu, portanto, não há respaldo para a aceitação do pedido. De todas essas solicitações feitas pela Eletro, nós entendemos que procede, evidentemente percebe que são informações que nós já dispomos. Os instrumentos que nós temos hoje, ele não abarca isso aí, então é preciso até reavaliar a forma como nós estamos calculando, até porque uma coisa é se fazer uma previsão, outra coisa é você saber que efetivamente aquele custo vai incorrer e sabe que em determinado momento os valores financeiros que nós alocamos serão insuficientes para que a concessionária possa abarcar. Portanto, existe nesse caso aí espaço para melhoria do nosso regulamento. Com relação a TUS de consumidores de micro e mini geração, a concessionária pleiteou também um componente financeiro no valor de R$428.831,84, a título de recomposição da receita de TUS, que a concessionária deixou de faturar devido ao sistema de compensação de energia elétrica de micro e mini geração distribuída, do que trata a resolução normativa 482. A SGT argumenta que não há previsão de tal componente financeiro na resolução 482 e tampouco no submódulo 4.4 do ProRet, que define os demais componentes financeiros passivos de inclusão nos processos tarifários. E sobre essa questão, é importante destacar que no voto que motivou a resolução normativa A687, a qual introduziu alterações da resolução 482, foi expresso o entendimento de que, devido ao reduzido número de conexões estimado até 2019, o impacto econômico relativo à participação de micro e mini geração ainda não é relevante. Não obstante, será dado foco nesse aspecto a uma nova revisão da norma a ser realizada em 31 de 12 de 2019.
entanto, nós estamos atentos. Quer dizer, existe um determinado percentual que nós estamos considerando, que a partir desse percentual é que a gente entende que há um impacto considerável na migração de consumidores devido à microgeração. E esse valor está sendo acompanhado, portanto, essa data de 31/12/2019 é uma data que nós entendemos que poderá atingir, com potencial de crescimento de microgeração, atingir um determinado percentual, e esse percentual, uma vez atingido, é importante que a gente encontre alternativas que venham a mitigar o impacto da migração de consumidores na receita da distribuidora. Assim, diante da ausência de amparo regulamentar, entende-se que deva ser negado o pleito apresentado pelo Eletro de recomposição de suposta perda de receita de TURG decorrente do sistema de compensação de energia elétrica de micro e mini geração distribuída. E com relação ao risco hidrológico, a Eletro solicitou a homologação do componente financeiro referente à previsão para a cobertura dos custos com risco hidrológico relativo ao CCGF, Itaipu, e as usinas que repactuaram esse risco a partir da Lei 13.203, de 2015, além da exposição ao mercado curto prazo da geração de Angra a serem incorridos nos próximos períodos tarifários. A SGT avaliou e concluiu que, na data da nota técnica 279, que aplicam-se as considerações do primeiro item do pleito, componente financeiro para a sobrecontratação de energia, ou seja, existem receitas previstas na cobertura tarifária da concessionária que não serão integralmente utilizadas pelo Eletro no cenário descrito e que podem cobrir os custos com risco hidrológico no mercado curto prazo, além das despesas com a sobrecontratação. Entende-se que, além da falta de regulamentação de um componente financeiro para esses custos, as tarifas homologadas para a concessionária já carregam receitas para a cobertura dos custos com risco hidrológico e exposição do mercado curto prazo. Assim, não há possibilidade de atender a solicitação da empresa. E com relação ao preço de repasse de Angra 1 e 2, a concessionária solicita o reconhecimento de uma nova tarifa de repasse de energia de Angra 1 e 2, decorrente da alteração da receita que foi estabelecida pelo despacho 911/2016, que concedeu parcial provimento ao pedido da Eletrobras termonuclear. Apesar de ter homologado um ajuste na receita definida na resolução 2006 e 2015, o extrato da decisão da diretoria colegiada, que aprovou o despacho 911, estabeleceu que a alteração da receita deve ser incorporada no próximo processo tarifário de Angra, o que ocorrerá em dezembro de 2016. Portanto, a tarifa de Angra estabelecida na resolução 2006-2015 ainda encontra-se vigente e, conforme a previsão do submódulo 3.2 do PRORET, deve ser considerado para a cobertura de aquisição de energia de Angra 1 e 2, não permitindo, dessa forma, o atendimento ao pleito da Eletro. Diante do exposto que consta no processo 48.500.00.1080/2016-81, voto pela emissão de resolução homologatória com a minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual da tarifa da Eletro, a vigorar a partir de 27 de agosto de 2016, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 13,40%, sendo menos 15,02% para os consumidores em alta tensão e menos 12,28% para os consumidores em baixa tensão. Fixar a tarifa de uso do sistema de distribuição TUSD e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da Eletro. Estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão, ditos de uso exclusivo. Aprovar os valores de previsão de encargo de serviço de sistema e encargo de energia de reserva. E homologar em um valor mensal de recursos da CDE a ser repassado pela Eletrobras à Eletro, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão. Bem, aqui alguns comentários. Primeiro, com relação ao que foi objeto da sustentação oral, o doutor Reis já comentou ao longo do seu voto. Como princípio, eu quero concordar com o que foi comentado na sustentação oral, que devemos buscar mesmo aperfeiçoar a metodologia para que o valor da tarifa seja mais realista. Ou seja, não nos interessa deixar essas diferenças que nós chamamos de componente financeiro para serem repassados num próximo processo tarifário. Tanto para mais como para menos. Quer dizer, quanto mais preciso foi esse valor dessas estimativas nesse período,
melhor, e eu acho que então nós buscamos isso. Claro que com relação ao que foi concretamente sugerido, temos algumas limitações. Vou pegar o exemplo da energia de Itaipu. Sabemos que o repasse da energia de Itaipu para o consumidor tem um evento que antecede, que é revisão da tarifa de Itaipu. Nós ainda não revimos a tarifa de Itaipu, ainda que tem a medida provisória 735, conforme mencionado, que sinaliza nessa direção, mas primeiro tem que se fazer o movimento na tarifa de Itaipu, lá na conta comercialização da Eletrobras, para depois legitimar esse repasse para o consumidor. Então, ainda que conceitualmente seja correto o que se pretende, mas tem um formalismo que tem que ser observado. Então, temos aí uma limitação, pelo menos pela metodologia hoje existente. Alguma coisa na mesma direção vale para o caso da eletronuclear. Eu acho que a sobrecontratação, como o Revi colocou, o que nós estamos fazendo aí um grande esforço é de ampliar os mecanismos de mitigação da sobrecontratação, ou seja, a resolução 711, que é aquela questão da contratação bilateral, a possibilidade de, nas próximas contratações, daquela parte da migração do consumidor especial poder abater da carga, a questão do MCSD também reverso, que já fizemos um leilão em julho, outro em agosto, que eu acho que não resolveu. Nenhuma ação dessa isoladamente vai resolver o nível de sobrecontratação, mas certamente a somatória de todas elas vai na direção de mitigar, e acredito que esse esforço continuará até até conseguirmos mitigar essa questão da sobrecontratação, que sabemos que é um problema importante a ser resolvido. Então, estamos trabalhando nessa direção. Mas, assim, de um modo geral, o que se pleiteia, a gente concorda, não é bom essa volatilidade da tarifa, né, de você, no caso aqui da Eletro, né, só pegando os financeiros negativos do período e mais o que está sendo retirado do anterior, dá em torno de 10,9 pontos percentuais. Quer dizer, desse reposicionamento em média de 3,40, 10,9 é relativo aos financeiros. Então, os financeiros, o desejável é que a gente traga ele para muito próximo do zero. Além do sinal tarifário mais apropriado, tem também o que foi colocado da gestão financeira da distribuidora. A gente sabe que, já falamos aqui várias vezes, que a CVA mitiga em grande medida o econômico, mas não mitiga o financeiro. Então, está sendo já analisado pelas áreas aqui, a regulação de mercado, de econômico e mercado, e a SGT, gestão tarifária, aperfeiçoamento da metodologia para alcançar esses objetivos. Eu quero dizer que conceitualmente está correto, mas concretamente aqui eu acho que não tinha mesmo como evoluir nesse processo isoladamente. Eu acho que é uma questão de aperfeiçoar a metodologia. Sim. Só para complementar essa informação, a gente já tem sinalizado nesse sentido, né? Só uma questão de entender o princípio. O próprio contrato novo, o quinto termo, contrato da prorrogação das concessões, na definição lá da receita requerida, já estabelece que na parcela A pode considerar ajustes e previsões. Agora, conforme regulação da ANEEL. Então, a gente está numa etapa de amadurecimento, mas o sinal já está dado de maneira inequívoca. Isso mesmo, Thiago. Quer dizer, por isso que eu confirmo que realmente essa percepção nós já temos, né, já estamos mais do que isso trabalhando no sentido de mitigar isso. E outros movimentos nós já fizemos nessa mesma direção, né? E com relação ao processo propriamente dito, eu acho que no caso da Elect segue uma tendência que nós já vínhamos comentando com relação às empresas que estão no Centro-Oeste, Sudeste e Sul, né, que é mais impactada tanto pela CDE como a cota de Itaipu, que são os dois fatores que impactam de maneira relevante esse processo tarifário, e quanto mais ele se aproxima do final do ano, maior é o impacto dado financeiro negativo que carregou nesse processo. E no caso da Elec, como no ano passado tinha um financeiro importante, a retirada dele agora também soma a esse valor negativo aí para a percepção final do consumidor. Então, eu acho que ele está em linha com os demais. E aqui todos os itens
de parcela A contribuíram na direção do menor valor do IRT, né? Tanto os encargos, que segue a tendência, a questão da energia, né, que também, pela razão que já comentamos, principalmente de Itaipu, e a questão, então, da parcela A, de um modo geral, teve uma contribuição importante da redução, e além mais os financeiros. A parcela B segue o tradicional, ela não é tão impactante no processo. Ok. Então, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator. Eu também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Electro, a vigorar a partir de 27 de agosto de 2016, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 13,40%, sendo de menos 15,02% para os consumidores conectados em alta tensão e menos 12,28% para os consumidores conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e tarifa de energia elétrica, aplicável aos consumidores e usuários da concessionária, estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão, classificadas como DITs, aprovar o valor da previsão anual do encargo de serviço de sistema e energia de reserva e homologar o valor mensal de recurso da CDE a ser repassado pela Eletrobras à Electro, de modo a custear o desconto retirado da estrutura tarifária. Próximo item.